Acreditamos na vitória, é o que N11 declara após o título da Copa do Rei diante do maior rival, Barcelona. A vitória nos sagrou campeão e o Barcelona venceu a La Liga diante do Atlético de Madrid na última rodada. Iniciando nossa 8ª temporada, sabemos muito bem que o N11 não é mais criança. A gente viveu grandes momentos no futebol europeu, mas na atualidade, devido à dificuldade que aumentamos, ele não tá 100%. São 51 gols, 51 jogos e 23 gols marcados, uma média menor que meio por partida. No entanto, olhando no calendário, vocês estão ligados, último dia da temporada, mas estamos em junho de 2026 e a Copa do Mundo começa agora. Chegamos a 86 em overall, ele já tem quase 24 anos completado, o quesito maior tá na velocidade, 97. Resistência já chegamos a 96 e é por esse motivo que a gente não vai treinar ela mais, sim, só preparo físico para não cansar tanto. Tem habilidades especiais? Tem sim, senhor. Controle de domínio, cabeçada, chute de longe, folha seca, especialista em pênalti e a liderança. Pode ser, inclusive, o capitão do Hepta, já que o Hexa a gente venceu em 2022 com o N11 marcando inacreditáveis 11 gols na Copa do Mundo. Times que subiram, Sevilha tá de volta à La Liga, Mallorca e o Tenerife também. Málaga, Leganés e Real Valladolid caíram pra segundona. Real Valladolid é um dos times aí do Ronaldo Fenômeno. Temporada 2026/2027 iniciada agora. Será que tem grupo da morte? Tem mais ou menos, eu diria. Tem Portugal, que é uma grande seleção, sempre difícil demais na Copa do Mundo. Por outro lado, a gente tem a Grécia, que é tida como uma retranqueira, e o Marrocos, que é outro time africano, mas sem muita tradição, né? Grécia e Portugal do futebol europeu. Grupo H tem Itália, República Tcheca, Gana e México. No A, Bélgica, Hungria, Coreia do Sul e Argentina. Esse grupo aí vai pegar fogo. No B tem Alemanha, Rússia, Nigéria e Peru. Mamatinha pros alemães. No C, Holanda, Croácia, Argélia e Uruguai. Mais um grupaço, eu diria que até o momento esse é o da morte. No D tem Inglaterra, Sérvia, Japão e Paraguai. Lá no grupo E, França, Dinamarca, Irã e Estados Unidos. E no F, Espanha, País de Gales, Arábia Saudita e Canadá. Mamatinha pros espanhóis. Em busca do Hepta, a seleção brasileira reita de 2026 está com uma das revelações dos últimos tempos, né? O garoto Vitor Roque é tido sim como um dos prováveis para a próxima Copa e ele tá aqui, ó, na ponta direita. O N11 86 em over, tem menos que o Vitor Roque, é o centroavante. Neymar 85 em overall com 35 anos de idade, ele segue jogando. Aí tem Vitor Hugo, cara, um cara mais novo que surgiu aí no futebol pra essa. O Gerson também tá na Copa, Renan Lodi, o Wanderson, o Militão, o Gabriel, o Alisson segue no gol com seus 34 anos e esse é o time. O Alan do Galo Mineiro também tá aqui. Destaque nessa ponta esquerda, provavelmente o Ney vai ser reserva nos outros jogos, né? Porque o Vini tem 91 de over e tá ali no banco. Tem o Rodrigo também, dois dos nossos companheiros do Real Madrid. Paquetá ainda tá jogando, 29 anos, Patrick de Paula tá nessa Copa e outros jogadores aí já conhecidos. Tá curtindo a série e quer mais e mais temporadas dela? Chega fortalecendo então, mano. Porque estamos na nossa segunda Copa do Mundo da vida. Se a galera continuar curtindo, a gente segue com a série. Se vocês já não curtirem mais, né, achar que ficou saturado, o N11 já tá indo pra mais de 70 episódios. A gente encerra tentando conquistar o heptacampeonato e nem voltamos pro Brasil. Ou de repente a gente segue no Real ou de repente a gente vai pro futebol brasileiro de novo. Cara, tem muitas opções pra gente fazer. Bora então bater os 1000, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e vem comigo pra mais um episódio repleto de emoção. Autoriza o árbitro, seleção marroquina, uniforme muito parecido com a portuguesa. Bola rolando na Copa do Mundo.
E bebê, nível insano. Se pá, a gente nem passa da fase de grupos. Marrocos já veio na pressão, primeira jogada com perigo. Gerson, aí trabalhou com o Neymar, veio buscar o jogo pro N11. Escapa, toma a primeira falta do jogo, o árbitro já para o lance. O Brasil tá mal até agora, hein? A gente não consegue uma jogada de efeito ali, uma chegada para um chute caprichado. Por enquanto, tenta trabalhar agora pela direita, a gente jogava muito pela esquerda. Quem sabe ali acha espaço, mas olha o passe, velho. Ah, tá complicado. Parece que a seleção brasileira, essa convocação aqui do Tite, ninguém tá entrosado, ninguém tá conhecendo ninguém. Tem mais uma bola lançada ali, é no perigo, vai caprichar, preparou, corte da zaga. Provavelmente nem é o Tite o treinador, né? Ele falou que ia sair na de 2022. Gerson tem na bola, tem na jogada, o N11 dominou pra chutar. Ele trava e o primeiro tempo já era. Se a gente não chegar junto ali no meio campo, apoiar os atacantes, não vai ter como fazer jogadas e o Brasil não vai fazer gol. É, tá complicado, velho. Na moral, tá muito difícil de jogar aqui. Com a seleção brasileira totalmente dispersa, os jogadores não se unem para fazer as jogadas. O time de Marrocos não quis nem saber, né? Paulada para a defesa do Alisson no rebote, camisa 9 e abre o placar. N11 consegue o drible, boa jogada do garoto, chegou pro chute, chutamos mal demais, mas pelo menos a gente chegou, né? Na jogada individual ali, já que todo mundo tava marcado, ninguém deu opção. Celessa vem trazendo aí com o Neymar, já voltou no camisa 15, mais Neymar de novo. Renan Lodi aparece ali, enfiou essa bola pro N11. É agora no mano a mano, vai N11, tenta trazer, olhou pra área, caprichou no cruzamento. Defesa corta Neymar, na batida ela saiu mascada com desvio. Nessa altura do jogo o empate já tá de bom tamanho, a gente só não pode perder. Olha o N11 dominando, batendo! Gol do Brasa, é do Brasil! Neymar tava lá na esquerda, o N11 de centroavante, mas quem toca foi o nosso ponta direita, aquele passe de cabeça no capricho, na moral, deixou o N11 na frente pra dominar e como nunca ter aquele sangue frio pra botar o Brasil no jogo de novo. Grande chegada do passe do Vitor Roque, olha ele de novo tocando pro N11, golaço! Gol do Brasil, vira, vira, virou! N11, o garoto que nasceu pra decidir em Copas do Mundo! Foram 11 gols em 7 jogos, levantando o Hexa em 2022. Agora em 2026 a situação tava crítica. Toca no pai que ele resolve. Mais experiente, mais cascudo, mais categórico, mais habilidoso, mais humilhante do que nunca. Ele faz 2-1, Brasil vira diante de Marrocos. Vai terminar o jogo, fim de papo. A Celessa vence, N11 decide. Já coloca dois aí pra brigar novamente pela artilharia. E lembrando que em 2022 também ele foi o líder de assistências e artilheiro disparado histórico. E com esses dois gols a gente já tem 13 em Copa do Mundo. O Klose da Alemanha, se eu não me engano, ele tem 15, né, na história. 15 ou 16. E é isso mesmo, rapaziada, o Klose da Alemanha é o maior artilheiro de todas as edições de Copa do Mundo, somando no total ele tem 16 gols, né, ele fez 16, já se aposentou, o Ronaldo Fenômeno ficou com 15, é o segundo melhor, o Pelé também tá lá no bolo, mas o N11 já tem 13, 11 da primeira, 2 nessa, Portugal venceu a Grécia, vamos lutar, hein, quem sabe ele se torna o artilheiro de todas as Copas. Ah, mano, vai entrar pra história literalmente. É, só que nem tudo que reluz é ouro. O N11 se lesionou após meter os dois gols contra Marrocos. 6 jogos fora, mano, hematoma. A gente vai encarar a Grécia agora e não temos o garoto. Vamos lá, Brasa. Brasil empata com a Grécia, hein?
Caramba, sem N11, Portugal venceu, então a gente vai para o último jogo dependendo de um empate contra os portugueses. O empate vai classificar tanto a gente quanto a seleção portuguesa. Mas em caso de derrota, Marrocos pode tirar saldo, a Grécia também, e a gente ficaria fora da Copa do Mundo. O porém disso tudo é que ele segue lesionado, né? A gente não vai poder encarar Portugal. E o Brasil consegue a classificação com 0-0, novamente sem fazer a vitória, mas a gente fica com 5 pontos e se liga, se tivéssemos perdidos de Portugal, a Grécia teria nos passado no saldo de gols e a gente estaria fora das oitavas. Olha quem passou aí no H, Itália e Gana, no grupo A, Hungria e Bélgica, no B, Alemanha e Nigéria, no C, Holanda e Croácia, Uruguai ficou fora, no D tem Inglaterra e Paraguai, no E, Dinamarca e França, Canadá e Espanha no grupo F e destaque para a Espanha, né, que quase não classificou, ficou empatado em tudo com o país de Gales, só no critério de cartões eles passaram. E é isso aí, mano, eu acho que não teve nenhuma zebra, exceto a Argentina no grupo A. Meu Deus, que campanha horrorosa, um pontinho. 100% novamente recuperados da lesão e vamos ver, né, cara, vamos ver se os dias melhores pra gente contra os italianos, ele vai conseguir a classificação pro Brasil, é o que a gente espera. Aí, como eu falei, né, vamos tirar tudo agora nessa boa, espírito de guerreiro, faltam 3 dias pra gente adquirir, mas vamos pegar a resistência e colocar em força, pra ele ser mais forte fisicamente e não se lesionar. Bola rolando contra a Itália nas oitavas de final da Copa. Detalhe que o N11 pela primeira vez está com a braçadeira de capitão desde o início do jogo, hein? Tem tudo pra gente continuar fazendo grande trabalho e tirar essa urucubaca do Brasil com os 2 jogos onde o moleque estava lesionado. Aí o Braza pressionando na marcação para não deixar esse chute. Bola vai desviada, o Alisson só ficou olhando. Aí tem bola na área. Prepararam no segundo pau, tira a zaga. Sobra ainda com Pellegrini. É a Itália no comando. Começou pressionando o Alisson. E o juizão tá parando a jogada. A Itália tá jogando muito bem. Cavou essa falta frontal. O Tonali bate muito bem, vocês estão ligados. Ele vem com a direita, bateu na barreira, desvia e o Alisson segura firme. Tá na hora do Brasil criar vergonha e começar a jogar futebol. Olha o Malvadeza com o N11. Aquela duplinha marota do Real Madrid tem que se entrosar o quanto antes. Matheus Cunha tá ali na direita, né? A gente poderia ter o Rodrigo, mas o treinador do Brasil não quer colocar. Tem jogada lá com o Alisson. Isso aí que tá matando, ó. O Brasil tá sem criatividade, velho. E a gente joga lá como um atacante, não dá pra ir todas. Mas o N11 estica no Vini. Bola muito forte. Aí demos bobeira. Tem mais uma jogada, vamos lá. E eu tava era viajando, o Matheus Cunha tá como meia atacante. O Rodrigo tá na direita, o Vini na esquerda, o N11 de centroavante. É literalmente o trio do Real Madrid em campo. Eles apostaram no entrosamento, a gente tem que fazer valer pra mostrar que o Brasil tá forte. N11 tenta o giro, Tonali desarma. Ainda bola brasileira, Vini recua pro N11. Golaço! Gol do Brasil, é de N11. Uma sapatada no meio da rua, no ângulo direito, no ângulo direito. N11 é um absurdo jogando futebol. E que golaço nas oitavas de final. O 14º dele em Copas do Mundo, o 3º nessa. Brilha o camisa 9. Mas Braza, vamos tocar essa, velho. Trabalha, time. Pede o N11. Mata na caixa, adianta. Aí, Matheus Cunha, Vini. Vini, Rodrigo, N11 passou, vai. Cruza, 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 vai, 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 vai. Milagre! Salvou o goleiro italiano. A queima-roupa na nossa finalização. Chegamos de biquinho para empurrar para a rede. Itália começou muito melhor, tava muito melhor. Mas aí brilhou a estrela do N11. Segundo tempo com a Itália já na pressão, né? O cara veio fazendo filinha ali, tocaram aí o cruzamento, o Militão sai de escanteio. Tem bola na área brasileira, o N11 aqui no esquema. Posse de bola é 56 para os italianos, 44 para o Braza!
Cabeçada venenosa do Pellegrini. Saiu errado o Alisson, entregou a paçoca. Alisson do céu! Alisson do céu, tu ia ser, cara, o maior vexame da história pro Brasil em Copas. Ele saiu no tiro de meta dando no pé do atacante italiano. É hora da gente atacar também, porque só a Itália joga no segundo tempo. Aí! Penalidade máxima em cima do N11! Tem que aparecer o garoto sempre! Ele é demais! Ele é fora da curva! Ele é fora da casinha! Recebeu a bola, já limpou o zagueiro! Deixou o pé esquerdo para sofrer o pênalti do Papete! E temos a chance de meter o segundo! É o Vini na cobrança. N11 pode pedir a bola. Vai, Vini. Toca pra mim, cara. Toca. Bate lá na rede. Gol do Brasil. Vinícius Júnior faz a festa da galera. O trio ofensivo do Real Madrid vai decidindo até aqui. Eu tava falando que a Itália tava merecendo um gol há muito tempo. Pellegrini agora, o camisa 19 diminui para os italianos, ainda tem jogo. A gente tem que ficar muito ligado nessas bolas aéreas. O Brasil perde todas até aqui. Vamos ver quanto de acréscimo, né? Tentar segurar ela aqui no ataque, são 5. Juizão quer emoção mesmo. Aqui N11, é hora de segurar, hein, velho? São 2 marcando, ele tenta e consegue o lateral para o Brasil. Vamos tranquilinho, bateu lateral. Já pede devolução, vai para cima deles. Vai para cima deles de novo, N11. Ele é malandro demais, ele cavou essa falta na habilidade purinha. Olha só, deixamos o corpo. O Garela, mano, chegou atropelando. É o Barella, aliás. E vem bola na área. Aqui o N11 pede, mas ela vem fechada demais. Juizão olha no cronômetro. 1 minuto pro fim. N11 segura, devolve. Na boa, volta Emerson Royal. Tocou em cima, a gente tem lateral. Tem Brasil de novo. Bola mais atrás. Aí N11 agora pra ir pro fight. Vamos chamar. Caiu, segurou. Tá valendo, a gente tomou um chute ali sem bola, hein. O VAR pode até checar esse lance. Aqui o N11 recebe, solta a bomba. Gol do Brasil, é de N11. O quarto gol dele nessa atual Copa do Mundo. O 15º em todas as Copas, igual a Ronaldo Fenômeno. E tá um golzinho de Miroslav Klose. Simplesmente o maior artilheiro de todas as Copas com 16 gols. E acabou, né, mano? Que atuação! O moleque jogou 2 jogos nessa Copa na estreia. Depois lesionamos, ficamos o segundo jogo e o terceiro na fase de grupos fora. Voltamos para as oitavas e ele voltou melhor ainda. E a verdade, nego, é que essa série tá incrível. Olha quem avançou. Nigéria eliminou a Hungria. Holanda 1-0 pra cima de Paraguai. Dinamarca tirou a Espanha, uma das campeãs mundiais. Portugal na prorrogação eliminou a seleção de Gana. A Alemanha na prorrogação perdeu pra Bélgica. Mais uma campeã mundial ficando de fora. E Inglaterra, a mesma coisa. Perdeu pra Croácia por 1-0, tá fora. A França avança, eliminou o Canadá e o Brasil, é claro, a Itália. Agora na classificação, nego, a gente vai encarar a França nas quartas de final e podemos pegar a Alemanha ou Croácia nas semifinais, a Bélgica, aliás, né? E lá do outro lado tem Nigéria versus Holanda, Dinamarca contra Portugal. Tamo junto sempre. Só olhando a artilharia, o cara da Dinamarca, o Dasgaard, tá com 5 gols, o N11 tá com 4. A gente tá no par. Tamo juntasso sempre e até a próxima!